gente, tudo bom? Hoje, continuando as nossas comemorações de São João, a gente vai aprender a fazer dois elementos das festas juninas, que são o balão, apesar que o balão hoje em dia é só enfeite mesmo, a gente não pode soltar balão, porque senão a gente pode incendiar a casa dos outros, a gente pode incendiar a floresta, e isso não é legal. E a fogueira, tá? Antes da gente começar o tutorial, gente, não esquece de dar aquele like no vídeo, sabe? Não esquece, vai lá, se inscreve no canal, não custa nada, arranca o dedo não, pode fazendo, por favorzinho. Segue a tia Lília também nas redes sociais, tá? Pergunta por lá, ok? Vamos lá. Primeiro vamos fazer aqui o nosso amigo balãozinho. Vamos dobrar o papelzinho no meio, pontinha com pontinha. Vamos pegar essa ponta aqui que tá aberta, dobrar, deixar bem certinho aqui do lado, para fazer um triângulo. Abrir e cortar o triângulo fora. Ó, o lápis enxerido veio junto. Já vou usar você, lápis. Aí a gente corta fora. Vocês reparem que a gente já tem aqui uma linha vertical, né? A gente vai marcar essa linha vertical e vai fazer uma linha aqui na horizontal, ó. Assim. A gente vai começar fazendo esse círculo de baixo aqui, ó. Colocando o CD bem aqui na linha que você fez, tá? E vai fazer só o círculo do meio. Assim. Depois, vai subir aqui, mais ou menos, ó. E vai marcar, pode subir aqui, ó. Coloca o CD bem em cima do círculo que você fez e vai marcar uma alturinha aqui. Aí, você, de repente, você pode usar o seguinte. Ou você usa régua para fazer uma medida igual nos dois lados, tá? Você pega aqui, eu vou fazer, por exemplo, esse tamanho aqui, 10 centímetros, a largura aqui do meu balão. Se eu vou fazer 10 centímetros de largura, o 5 tem que estar no meio. Aí, a gente pode fazer dois pontinhos assim, ou a gente usa algum objeto para medir de um lado e de outro. Pode ser qualquer coisa, gente. Pode ser um apontador, olha só. Bota o apontador aqui, bota o apontador do outro lado e faz a marcação. Pode ser a tampinha de requeijão, que você vai fazer duas medidas iguais. Pode pegar uma caixa também, ó. Coloca aqui, faz uma medida aqui. Coloca do outro lado da linha e faz uma medida aqui. O legal é que fique os lados com a mesma distância aqui do centro, tá? Aí a gente vai pegar a régua e vai fazer uma figura geométrica chamada losango. Serve também para fazer pipa, sabe? Aí aqui, ó, a gente pega e fica bem certinho aqui, tangeando o nosso círculo. Assim. Pode fazer a marcação aqui do centro para fazer bem colorido. Depois, vai fazer, ó, como se fosse duas linhas curvas, fecha, como se fosse um triângulo, como se fosse duas fitinhas, ó. Aí faz, ó, duas linhas curvas, fecha o triângulo. Duas linhas curvas, fecha o triângulo. Para fazer a boquinha, eu usei o meio do CD. Peguei, fiz um U, fiz aqui a curvinha, fechei com uma linha horizontal. Os olhinhos, fiz também com CD. A gente marca aqui, ó, onde a gente quer que o olho fique. E também a gente vai fazer, ó, os dois olhinhos. Depois é só fazer um 8 aqui no meio. Assim. E colorir. Para fazer estrela, gente, eu faço do seguinte modo, ó. Eu pego a canetinha primeiro, ou o lápis de cor, o que vocês forem usar aí. Eu vou usar uma cor diferente para ficar mais destacado. Vou usar esse amarelo mais escuro. A gente faz do seguinte modo. A gente faz, vou fazer bem grande, tá? Começo de uma letra A maiúscula, uma linha inclinada dessa ponta para cá, uma linha deitada na horizontal e outra linha inclinada. Depois a gente pega e pinta a partir de dentro. Aí depois é só fazer o contorno de fora. Basicamente é isso que eu fiz aqui, tá, gente? Para fazer a lua, é uma letra C dentro de uma outra letra C.
E a estrela, como eu falei, é o começo da letra A, linha inclinada para um lado, linha horizontal, linha inclinada do outro. Pinta por dentro. E depois vai fazer o contorno de fora. Que aí fica tudo bem certinho. Já fica no esquema já. Bom, o balão eu já terminei, né? Porque essa parte de baixo aqui eu já ensinei nos outros vídeos, né? A bandeira com duas pontas é a letra W e a outra são duas linhas paralelas na vertical e a letra V embaixo. Então, não vou ficar me demorando nisso. Vamos fazer o próximo. O próximo, eu vou fazer uma bandeira que já está pronta aqui. Ela resolveu se esconder aqui embaixo. Ó, assim. Já no caso aqui do nosso querido Amada Fogueira, a gente vai fazer o seguinte, a gente vai pegar aqui o CD, ó, vai botar bem aqui no meio e vai fazer uma letra meio que quase, bem por dentro, ó. Você vai ficar quase até o final, assim. Aí, a gente vai pegar e fazer como se fosse uma coxinha, ó. A gente pega a régua e faz uma gotona, ó. Assim. Mesma coisa aqui embaixo. A gente pega um círculo um pouquinho menor que esse que a gente fez. Faz esse U. Depois, fecha a coxinha. Ou a gotinha, aí do jeito que vocês acharem mais legal de falar. Fechei assim. Aí, a gente vai pegar, vai fazer um triângulo aqui nesse canto. Pode fazer aqui desse lado também, para fazer a chaminha. Aí, agora é só cobrir com canetinha e apagar esse pedaço aqui, ó. O rostinho, eu fiz assim. Eu peguei o CD e fiz os olhinhos. E a boquinha, eu fiz com o meio do CD. Mas eu vou fazer aqui com a moeda de R$1 para ficar maior, para vocês verem o detalhe da boquinha, tá? Boto aqui a moeda, vou fazer aquela letra U. Assim. Vou fechar na linha horizontal. Depois eu vou fazer um W arredondado, que é o dentezinho aqui, ó, da Mônica. E bota a parte de baixo aqui. Aí, a gente vai fazer o seguinte, a gente vai fazer várias gotinhas aqui, que é o fogo. E a parte de baixo, eu fiz assim, ó. Como se fosse um travesseirinho bem aleatório. Porque fazer aquelas torinhas são muito complicadas, sabe? Então, eu decidi simplificar. E em cima, eu botei as bandeirinhas também, para enfeitar aqui. Pra dizer que tá lá na festa junina. Peguei aqui nesse ponto mais ou menos aqui, fiz uma linha reta atrás. E depois eu fiz a bandeirinha desse lado aqui, ó. Letra W, duas linhas paralelas, faz o V. Letra W, duas linhas paralelas e o V. Vai fazer até o final e depois vocês vão colorir com a cor que vocês quiserem, ó. Eu achei que esse ficou mais interessante que esse. Mas enfim, já tem tempo que eu fiz esse desenho, né? Então, gente, é isso. Agradeço a todos que estão assistindo os vídeos todo dia aqui no canal. E até o próximo vídeo. Se cuidem!